Misako para Marcelino e deixou aqui de incorporar o mês de ave peto ou de chão. Maneira para explicar-me um par de domingo com nossa cinta. Não está tão fácil, caminha depois de 30 anos de trajeto de MEP. Naturalmente, o robô tomou de chão assim. Bom, simplesmente cambia o pensamento e o color político, mas a trajetória de hobby anos também de ajuda um partido. Pero mirando a situação, mas eu vou explicar-me a falta de atenção e assunto não que vai hobby mal o último ano, não vou sentir a responsabilidade para dar uma boa parte também para o partido AVP passar para adiante e para por vai dar nosso povo esperança trove e nos apreciar sempre sobre te cambio na aqui da pessoa na minha avó o talento para e visa aruba me este cambio. Estanco te ajuda realmente 13 e cambio para essa rua. Hobby Dank per confiança, Marcelino. Di nuovo di partito. Vantare tutte le persone a chi non è presente. Di verdade è stato un po' difficile per tua decisione, però ora che non sono votato per me, ho bisogno di AFP, tutto bene, punto. Che io voto per non, non potrà cambiarmi, però è l'unica maniera, l'unico partito che cambiarmi è MEP messo. Sono MEP. Ora que eu introduzi o BBO, ela cambiou de mês. Passaporte, que se do lá, porra, passa. Mas o BBO que se... Nada mais, não por mais que nele, se acaba com nós. So, que hora vai de banho, vai lá, vai quebra, vai dentro do auto. Porque um piece de auto, que hora vai acessar, que acessar, tudo custa, BBO tem que começar a correr. Mas não vai estar do auto, BBO tem que começar a correr. Mas não vai banho, BBO tem que correr. Se não está com... BBO tem problema mais grande que tem. E mais que você sabe que vai quitar BBO para nós vai correr. Agora você vai ver. Esse é um compromisso, Marcelino, com nossa raça e na nossa comunidade. Por certo, lá me anunciar que dia 23 de julho, o partido vai ter um congresso. Caminho nos apresentar o plano total, a visão que tu vai percorrer para a recuperação de Aruba. E o plano total é chama Aruba Arriba, que vem Aruba lo vai Arriba trove. E seguramente um parte elementar do plano está de um povo back, seu país, seu governo, tu vira back de povo. E uma maneira não para nós fazer isso, de um povo um alívio para poder de compra, o ar recuperar. E uma coisa que seguramente está ajuda de aceitar a eliminação de BBO. E é um compromisso de AVP. Nós também quita BBO. Promete de janeiro de 2010, primeiro metade também, segundo metade também, promete de janeiro de 2021 e BBO lo queda eliminar por completo. É um compromisso e represença. Well, Mike, com força. Nós finalizamos com o time. Traja duro para nós e um futuro passa um bom vida de Baruba aqui na Ana. Thank you. Thank you, toda a gente.